poste. Nossa! Pô, lá na grama é bom que você dá uma acelerada, eu acho que tá chicotada pro lado. É. Você escorrega. Continua filmando, pode parar os pilotos, não. Pô, que trem louco lá. Minha mão tá dando mais. Parece aquele aí no poste ali. Mas já viu? Tem de lado essa porra aí. Tá aberta mesmo, vou tirar ela, lá. Tá filmando aí, mano? Tá. Filma alguma alto? Filmou, né? Ah, filmou, mas os pulinhos faz mesmo. Fez fraco, né? Foi. A mão doendo. Agora a foto, você tira a foto, depois que você quer que a foto sai. Ó. Ó. Esse foi louco, velho. Sai do... Esse aí gelou, viu? Deixa... Nossa, aquilo foi filé, viu?